competiu pra caramba entre nós aqui durante 7 semanas. Agora a gente transformou a raiva nesses caras aí, ó. Porque aqui a gente competia, mas a gente era saudável um pouco. Agora que esses caras têm que engolir os caras hoje. Está no caminho certo, estava merecendo essa vitória, né? Fazia já algum tempo que ela não vinha em competições oficiais, né? E a gente mereceu pelo que a gente fez, pelo que a gente vem construindo. Então parabéns pela entrega e quarta-feira tem mais, hein? Quarta-feira tem mais, esse tem que ser o espírito. Sabedoria, sabedoria, descansa bem para nós fazer um puta de um jogo lá na quarta-feira também. Por trás! Por trás! Por trás!